Boa noite, tudo bem com você? Estamos aqui para mais um encontro que começou na sexta-feira, dia 11, e vamos aí continuar todos os domingos de outubro. Isso mesmo, hoje é o primeiro domingo que falamos juntos em continuidade. Nós estamos estudando sobre a vida de Abraão, sobre seu relacionamento com Deus, o relacionamento de Abraão de Deus, Abraão com Deus e de Deus com Abraão. Na sexta-feira nós começamos trazendo um panorama geral de como a Bíblia apresenta Abraão, sua descendência, e eu quero recapitular com você o capítulo 12 do livro de Gênesis. Você pode abrir comigo aí? Encontrou? Então feche os olhos, vamos orar. Bondoso Deus, pedimos tua direção e tua guia ao estudarmos a tua palavra. Guia-nos, Senhor, mais nesse assunto, mais nesse dia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. No capítulo 12, apresenta Abraão e Deus fazendo um chamado para ele. Você se lembra disso? Se você não se lembra dos detalhes, acesse no canal, aqui mesmo da Igreja do NASP, o culto do dia 11/10. Isso mesmo, onde foi a introdução geral. Eu vou trazer só alguns tópicos para que você acompanhe o raciocínio, tá bem? Então, Deus apresenta Abraão, assumindo Ló, seu sobrinho, filho do irmão que faleceu, e se casando com Sarai, onde a Bíblia apresenta no capítulo 11, no verso 30, que ela é estéril, a primeira mulher apresentada como estéril na Bíblia. No capítulo 12, no verso 1, é a primeira vez que Deus fala com Abraão, e Deus então faz uma proposta, ou melhor, dá uma ordem para ele, e a ordem é a seguinte, acompanhe comigo aí. Ora, disse o Senhor a Abraão, sai da tua terra, da tua parentela, da casa do teu pai e vai para uma terra que eu te mostrarei. Então, Abraão era um homem muito rico, muitas posses, muitas mesmo. Ele tinha um acúmulo de praticamente 9 gerações acumuladas de terras, pedras preciosas, escravos, animais e tudo que você imaginar. Abraão tinha tudo isso e Deus fez uma proposta para ele, abandona o que você tem e vai para um lugar que você não sabe onde é que é e eu vou te dar uma terra que você não conhece. Que proposta! Abraão aceita. A segunda proposta que Deus faz a Abraão é, sai da tua parentela, da casa do teu pai. Deus estava dizendo para Abraão, sai do meio do teu povo. E Abraão, aparentemente, aceita a proposta, porque Deus disse que se ele fizesse isso, Deus daria a Abraão o que ele não poderia ter de maneira natural, que era uma descendência, e Deus promete que tudo que fosse de Abraão seria de sua descendência. Então na mente de Abraão começou o pensamento, mas minha esposa é estéril, como pode eu ter filhos, se ela não pode dar filhos? A primeira mulher impedida de obedecer a ordem de Deus de Gênesis 1, 27 e 28, quando Deus disse, multiplicai-vos, enchei a terra, se espalhem, sujeitai a terra. Bom, eu comentei na sexta que Abraão aparentemente não obedece totalmente o que Deus diz, e ele também não entende tudo o que Deus pede para ele fazer, ele sabe que ele tinha que sair, ele sabe que ele tinha que sair sozinho, tirando a sua família paterna, e ir para um lugar que ele não conhecia. Mas no verso 4 do capítulo 12, vai dizer que Abraão carrega Ló com ele. Então vai Abraão, suas posses, sua esposa e Ló, seu sobrinho, vai com ele. Por que que Ló vai com ele? É o que nós vamos estudar hoje, como Abraão entende. Então tem 3 pontos que eu quero que você preste atenção, para que você entenda o conteúdo dessa noite. O primeiro deles, que nós vamos estudar de maneira assim mais intensa, é como Abraão se relaciona com o que ele entende da promessa de Deus. Esse é o primeiro ponto. Como Abraão se relaciona com isso. O segundo ponto é o seguinte, como Abraão se relaciona com sua família a partir do que ele entende do que Deus mandou ele fazer. Esse é o segundo ponto. E o terceiro ponto é como Deus se relaciona com Abraão a partir do que Abraão entende
do que o Senhor disse para ele. Deu para entender os três pontos? Esses são os três pontos. Como Abraão se relaciona com aquilo que ele entende, da palavra de Deus. Como Abraão se relaciona com sua família, a partir do que ele entende. E como Deus se relaciona com Abraão, a partir de suas ações, do que ele entende, do que Deus falou para ele. São esses três pontos principais. Então, acompanhe comigo aí o conteúdo de hoje, a partir do verso 10, que vai dizer o seguinte: havia fome naquela terra, desceu, pois, Abraão ao Egito, para ali ficar, porquanto era grande a fome na terra. Aqui já tem muitas informações para a gente, muitas mesmo. A primeira: que terra que havia fome? Se nós formos para o capítulo 12, no verso 5 a 7, nós entendemos que até aquela terra era Canaã. E aqui remete a nossa memória ao capítulo 10, quando vai trazer as descendências dos filhos de Noé. E Canaã pertence à descendência de Cão, filho do qual, no capítulo 9, ele recebe do pai uma maldição, dizendo que seria servo dos seus dois irmãos, Sem e Jafé. Tendo como base os últimos 11 capítulos, é importante entendermos que a história continua. Então, o que está acontecendo aqui faz parte dos acontecimentos do dilúvio e pós-dilúvio das gerações. Então, nós encontramos na terra de Canaã, lugar onde moravam a descendência de Cão, filho que recebeu a maldição de Noé, do pai por tê-lo visto nu e ter feito isso, falado isso para os irmãos com sarcasmo, ele recebe a maldição do seu pai. E é nessa terra, lugar que mais se tinha o conhecimento de Deus, que há fome. Você sabe o que a Bíblia quer dizer quando diz que houve fome na terra? Requer um estudo sobre os capítulos 26 do livro de Levíticos. Guarda aí, escreve capítulo 26 do livro de Levíticos, vou deixar como tarefinha para você, tá bem? Para você ler. Capítulo 26 de Levíticos, capítulo 28, 29 e 30 de Deuteronômio. São os dois, ou melhor, os quatro capítulos que falam sobre a aliança de Deus com o seu povo e as bênçãos que receberiam pela obediência e as maldições pela desobediência. E nós encontramos nas maldições pela desobediência o anúncio da fome. A terra teria fome, ou melhor, as pessoas teriam fome, a terra não iria produzir. Interessante isso, né? É muito interessante quando ligamos isso a Gênesis capítulo 1, versos 26 a 28. Onde Deus vai dizer para o homem que ele deve sujeitar a terra seria a sua serva. Depois do pecado, Deus continua dizendo que a terra seria a serva do homem, para produzir aquilo que o homem plantasse ou cultivasse, mas pela desobediência às leis de Deus, a terra não obedece ao homem, mostrando a soberania de Deus sobre tudo e sobre a história. Bom, sem muitas divagações, voltamos aqui mostrando que por ter fome naquela terra, anúncio de rebelião, anúncio de uma vida rebelde, esse povo, no caso Abraão com sua família, descem para a terra do Egito. Sabe, a terra do Egito, aqui na sua Bíblia, aí no capítulo 12, verso 10, vai estar escrito Egito, não é isso? Mas lá no capítulo 9, versos 24 a 27, vai estar escrito que da descendência de Cam, o segundo filho descrito lá no capítulo 24 é Mitzrayim. Mitzrayim é a palavra Egito, transliterada do hebraico de maneira direta. Egito é a tradução e Mitzrayim é então apenas a transliteração. Então aqui nos mostra que a terra do Egito também fazia, os egípcios faziam parte da descendência de Cão. Povo este que, segundo o anúncio de Noé para seu filho, a maldição, deveriam ser servos das descendências dos dois irmãos, Sem e Jafé. Nós vimos na sexta-feira que Abraão era descendente de Sem. Partindo então da profecia de Noé, a terra do Egito deveria servir Abraão. E isso vai acontecer de maneira microcósmica aqui, acompanhe comigo.
vai dizer que houve grande fome. Eu comentei que fome é uma característica de maldição por desobediência. E vai dizer no verso 11 assim: quando se aproximava do Egito, quase ao entrar, disse a Sarai, sua mulher. Você percebe que o próprio autor já está dizendo que Sarai é mulher de Abraão, sua esposa? Mas olha o diálogo que eles vão ter agora, Abraão e sua esposa. E ele vai dizer assim: ora, bem sei que és mulher de formosa aparência. Os egípcios, quando te virem, vão dizer: é a mulher dele, e me matarão, deixando-te com vida. Olha a proposta que Abraão vai fazer para ela agora, para sua esposa. Dize, pois, que és minha irmã, para que me considerem por amor de ti, por tua causa me conservem com vida. Que proposta interessante e indecente. Bom, vamos analisar o texto conforme as informações que ele nos dá. Lá no capítulo 11, nos dá o passado de Sara? Não, não dá. Mas no capítulo 20, no verso 12, e eu vou falar para você acompanhar comigo lá, capítulo 20, verso 12, vai dizer o seguinte: por outro lado, ela, Sarai, ela, a mulher, também é minha irmã, filha do meu pai e não da minha mãe, e veio a ser minha mulher. Olha só, Sarai, ela era irmã por parte de pai de Abraão, era irmã. Então, quando Abraão pede para ela dizer que é irmã, você acha que, ele está pedindo para ela mentir? E aí, o que, que você acha? Bom, aparentemente não, mas na verdade sim. Sabe por quê? Sabe quando Sarai deixou de ser a irmã de Abraão? Quando se tornou esposa dele. Quando ele e ela tiveram a intimidade de marido e mulher, ela deixou de ser irmã e passou a ser mulher, esposa. E agora eu fico aqui imaginando na minha cabeça o que se passava na mente de Abraão em fazer uma proposta dessa. Não parece, eu não sei se você concorda comigo, mas aparentemente parece que há um distanciamento no relacionamento de Abraão e Sara. Parece que há um distanciamento. E esse distanciamento tem um motivo. Sabe qual é o motivo? O motivo se chama Ló. Isso mesmo. Deus prometeu a Abraão que ele teria uma descendência. Como Sara era estéril, quem Abraão creu que fosse então a concretização, materialização do cumprimento dessa promessa? Ló. E por Sarai ser estéril, parece que Abraão tem um distanciamento e agora dá mais atenção ao sobrinho, que para ele é filho, do que para a esposa, porque a esposa não tem como fornecer aquilo que Deus prometeu que faria. Eu quero tirar duas lições dessa parte, duas. A primeira delas com respeito ao pedido de Abraão para sua esposa. Sabe qual foi o pedido de Abraão para sua esposa? Minta. Sabe o que eu observo com isso? Aquele que nós chamamos de pai da fé começa seu ministério orientando alguém a mentir. Ó, peraí, não entenda que eu estou aqui desfazendo de Abraão, não. O que eu quero te mostrar, quero mostrar para você, é a aproximação que existe entre nós e Abraão. Abraão era um ser humano como eu e você, uma pessoa com seus problemas, seus traços de caráter. Abraão é mais próximo de nós do que nós imaginamos. Outro ponto, a mentira. Muitos hoje mentem descaradamente. Sabia disso? E não é triste isso? A mentira faz parte. E o pior disso, as pessoas hoje evitam ouvir a verdade. A maioria das pessoas preferem ouvir que está tudo bem do que ouvir a verdade. E isso tem deixado muitos mal acostumados. E eu não quero ser preconceituoso com isso, não me entenda assim, mas eu vou usar aqui uma forma popular de se chamar a tal da mentira branca. Você já ouviu falar sobre isso? É aquela mentira que aparentemente não faz mal a ninguém. Deixa eu falar uma coisa para você, presta atenção, olha aqui nos meus olhos. Para Deus, uma meia-verdade é uma mentira inteira. Inteira. A palavra do cristão, como diz a Escritura, deve ser sim, sim e não, não.
o que passar disso vem do maligno. E foi o próprio Cristo que disse. E eu tenho um desafio para fazer para você. Presta atenção no desafio. Meu desafio para você é o seguinte: você passar uma semana, isso mesmo, começando de hoje à noite, uma semana sem mentir. Você topa o desafio? Topa? Então escreve nos comentários aqui, olha, põe assim, ó, eu topo. E até na próxima semana eu quero que você escreva uma experiência interessante que você teve, falando a verdade, sem mentir. É o desafio que nós vamos ter para essa semana. Uma semana sem contar nenhuma mentira. Nem a chamada mentira branca, que é aquela mentira que aparentemente não ofende ninguém, não faz mal a ninguém, mas causa dificuldade, causa problemas no nosso relacionamento com Deus. Porque podemos enganar de maneira simples alguém, mas Deus conhece toda a verdade. Topa o desafio? Então escreve aqui embaixo, topo, e me conta como foi até o próximo domingo. Tá bem? A segunda lição que eu quero tirar é a seguinte: Abraão começou a dar mais atenção para o suposto filho do que para a esposa. E aqui nós encontramos um problema real nas famílias brasileiras, ou quem sabe nas famílias do mundo. Sabe, pai e mãe, há um grande erro da nossa parte quando nós colocamos os filhos acima do relacionamento matrimonial. Talvez você se ofenda com isso, mas é uma verdade. Existem mães e pais que vivem muito bem até terem um filho, e agora parece que o filho tem mais atenção do que a esposa ou o marido. Isso é um erro. Sabe por quê? Porque os nossos filhos precisam de um exemplo de família. Eles precisam saber o que é ser, se for menina, mãe, mulher. E se for menino, ele precisa saber o que é um homem, o que é um pai. Quando nós damos mais valor aos filhos do que ao cônjuge, nós não estamos dando um bom exemplo aos nossos filhos. Não estamos dando para ele um parâmetro. Não estamos dando para eles um exemplo. Não estou dizendo que você deve desfazer do seu filho, mas estou dizendo que você não deve desmerecer seu cônjuge. Você não deve tratá-lo mal, nem se distanciar no relacionamento com ele. Não deve. Sabe, essas ações de Abraão, é pelo que ele entendeu do que Deus falou. Deus não deu detalhes a Abraão de como seria o filho, de como ele tomaria a terra. Deus não deu. Então nós encontramos Abraão aqui agindo, se movendo, fazendo algo, tentando. E eu acredito que você, como uma pessoa sincera, também, talvez não tenha total conhecimento da palavra de Deus, e está tentando viver aquilo que você sabe. Mas tome muito cuidado. Abraão teve um distanciamento da família, da esposa, e é um erro que hoje pode acontecer também nas famílias. Para você, meu amado amigo, que talvez seja o único cristão da sua casa, quando Jesus alcança você, ele não te alcança para você se distanciar do pai, da mãe, dos irmãos, do sobrinho, do vô, da avó, dos tios, não. Deus chamou você para ser o ponto de luz, o foco de luz da sua casa. Então tome cuidado, você marido, você esposa, quando aceita Cristo e o cônjuge não, cuidado para não tratá-lo com indiferença. Não é isso que Deus espera de você. Quando nós aceitamos a Cristo, deveríamos nos tornar pessoas melhores, mais amorosas, mais pacientes, mais queridas, pessoas agradáveis e não julgadoras, frias, indiferentes e egoístas. Você tem se tornado assim? Eu conheço, infelizmente, pessoas que são os únicos cristãos da família, e eu vou me atrever aqui a dizer os únicos cristãos batizados de sua família. E ao invés de ter um bom relacionamento com a família que não é cristã, que não é da mesma fé, acaba se distanciando e dando mais valor aos irmãos da fé do que aos irmãos de sangue. O problema não é o valor dado, mas é a falta de equilíbrio na distribuição do amor oferecido.
Ame a sua família que não é cristã. Ame. Porque Deus chamou você para ser a ponte de ligação entre Deus e os seus familiares. Guardou isso aí? Importante. Nós encontramos então aqui no texto bíblico Abraão se distanciando. Ele acreditava que Ló merecia sua atenção, porque Ló seria o filho da promessa. Abraão, não vou dizer que ele estava errado, hoje podemos dizer, mas no momento em que isso acontece, foi o que ele entendeu. E entra aqui o primeiro tópico: Abraão não entendeu tudo, e do que ele entendeu, ele está agindo, e isso levou a se distanciar de sua esposa. Abraão não entendeu como seria a vinda do seu filho, da descendência prometida, mas isso o levou a dar mais atenção àquilo que ele acreditava ser certo do que aquilo que Deus tinha revelado. Interessante isso, né? Continua acompanhando comigo o texto. Olha o que vai dizer no verso 15. Viram-na os príncipes de Faraó e gabaram junto dele, falaram com o Faraó: Faraó, tem uma mulher muito bonita aí, que chegou junto com seu irmão Abraão. E então vai dizer, o verso 16: este, por causa dela, tratou bem Abraão, o qual veio a ter ovelhas, bois, jumentos, escravos, escravas, jumentas e camelos. Como Abraão disse para ela dizer que era irmã, o Faraó olhou aquela mulher linda e falou assim: ó, vem comigo que você tem um porte de princesa, você parece uma princesa, vem comigo, mora comigo no palácio. E ela foi. Você imagina o que podia estar passando na cabeça de Sarai ou Sara? O homem que ela tinha prometido fidelidade, a entrega nas mãos de um homem estranho, porque ele acreditava que com isso estivesse fazendo a vontade de Deus. Meu querido, eu quero te dar mais um conselho. Escuta o que eu vou te dizer. Nem sempre nós entendemos por completo o que Deus nos pede para fazer. Quando nós achamos que já entendemos tudo, nós corremos o risco de decepcionar as pessoas que deveríamos amar. Nós acabamos correndo o risco de ferir pessoas que deveríamos ajudar na cura. Nós corremos o risco de dar as costas a pessoas às quais deveríamos ajudar na salvação. Abraão virou as costas para sua esposa, e isso trouxe sofrimento a ela, muito sofrimento, porque ela nunca esperava que o seu marido a entregasse de bandeja, e ele acreditava estar fazendo a vontade de Deus. Meu conselho a você: seja mais humilde, ou melhor, sejamos mais humildes. Não ambicione dizer que você entendeu tudo do que Deus já te revelou, se você não está fazendo nada do que você sabe que está certo, porque a revelação aqui na vida de Abraão está sendo progressiva. Isso não impede Abraão de fazer, e os erros dele deveriam servir de exemplo para evitar os nossos erros. Vamos continuar. Olha só que interessante o que vai acontecer agora. Verso 17: porém, o Senhor, você percebeu que do verso 10 até agora, até o verso 17, Deus não tinha sido consultado, Deus não tinha sido pronunciado e não tinha se manifestado? Sabe o que mais me admira nesse momento aqui, no relacionamento nosso com Deus? Deus nos dá espaço para praticar aquilo que acreditamos ser o certo, pelo que entendemos que Deus nos revelou. Ficou muito complexo? Eu vou tentar melhorar isso. Deus nos dá espaço para praticar aquilo que achamos que é certo. Deus nos dá espaço. E quando nós confiamos e temos um coração sincero para fazer aquilo que cremos ser o certo, e dá errado, Deus se manifesta, consertando as coisas. É o que ele faz aqui no verso 17, olha só: porém, o Senhor puniu o Faraó e a sua casa com grandes pragas, por causa de Sarai, mulher de Abraão. Chamou, pois, Faraó a Abraão e lhe disse: o que é isso que me fizeste? Por que não me disseste que era tua mulher? E me disseste que era tua irmã? A tomei para ser minha mulher. Agora, pois, eis tua mulher. Vai, leva embora e vai embora com ela.
eu me encanto com a profundidade teológica dessas informações, principalmente quando estudamos o microtexto e o macrotexto. Quando nós olhamos aqui, eu gostaria que você imaginasse o cenário. Sarai é casada, ama Abraão, está ali porque ele pediu, decepcionada, triste, abatida, oprimida. De repente, Faraó, querendo se apossar da mulher que ele quer casar, tenta então ter a sua intimidade com ela. E quando ela está sendo oprimida para isso, quem se manifesta? Deus se manifesta para libertar a oprimida, que não está sendo defendida por aquele que deveria ser o marido. Ao contrário, para Abraão estava muito confortável, muito. Ele estava ganhando presentes da parte de Faraó. Que interessante isso, vindo do pai da fé, não é verdade? Sabe, Abraão era tão pecador quanto nós. A diferença até agora é que Abraão acha que está fazendo o que é certo. E nós, tendo esses exemplos, continuamos fazendo o que é errado. É a grande diferença entre nós e Abraão. Mas voltando à questão da opressão, quando Sarai é oprimida, Deus se manifesta e lança pragas sobre a casa de Faraó. Olhando para o macrotexto, nós temos aqui, de maneira menor, o exemplo do que aconteceria com Israel. Quando Israel começa a ser oprimido pelo Faraó do Egito, o que Deus manda para libertar seu povo? Pragas. É isso mesmo. E quando o povo está saindo, o povo sai de mãos vazias? Não, sai com muitos presentes. O povo é expulso de lá. Encontramos a mesma coisa acontecendo aqui, de maneira bem menor, de maneira microcósmica, na vida de Abraão e Sarai. Sarai é oprimida, Deus manda pragas e eles são expulsos da terra do Egito, com muitos presentes. Sabe o que observamos aqui? Como Deus lida com nossas ações a partir do que entendemos, do que Ele nos revela. Sabe, meu querido, nem sempre quando nós estudamos a palavra de Deus, nós conseguimos entender todas as coisas. Tem coisas que são complexas, mas nós precisamos agir de acordo com o que acreditamos ser o correto, para que Deus possa ir nos revelando cada vez mais e mais. Sabe quem some da história depois que Deus se manifesta? Ló. Ló desaparece. Ló desaparece da história. Quem sabe com isso, Deus esteja querendo mostrar a Abraão que ele está colocando o valor do cumprimento da promessa na pessoa errada. A pessoa na qual o seu descendente deveria vir era Sarai, e não era Ló o descendente prometido. Para Abraão deve ter ficado muito confuso, porque assim como Abraão, nós também tentamos limitar a forma que Deus cumpre suas promessas. Sabe, amado, mesmo que o cenário não seja propício, nada pode limitar o poder de Deus de cumprir suas promessas em sua vida e na minha vida. A partir daqui, vai dizer o verso 20, e Faraó deu ordens aos seus homens a respeito dele, e acompanharam-no a ele e a sua mulher e a tudo que possuía. Sabe, eu quero encerrar o nosso estudo, nossa reflexão desta noite, com esses três pensamentos, com essas três aplicações. A primeira delas, Abraão age de acordo com o que ele entendeu do que Deus falou, mas ele não entendeu tudo. E eu vou repetir uma lição que eu já falei na sexta: não espere entender tudo para fazer o que você sabe que está certo. Deus vai revelar para você de acordo com o que você avança. De acordo com o que você avança, Deus vai revelando. Quando nós acreditamos ter as respostas, nós acabamos nos decepcionando muito mais do que nos alegrando, porque Deus vai revelando de maneira gradativa conforme vamos avançando. A segunda lição que eu quero tirar com você é que o relacionamento de Abraão com sua família, a partir do que ele entende do que Deus disse, é de afastamento. Amado, amada, presta atenção.
o Evangelho não deveria tornar você uma pessoa fria, calculista, egoísta e assentimental. Uma pessoa sem empatia. Ao contrário, o Evangelho deveria nos transformar em pessoas pacientes, amorosas, agradáveis e preocupadas com a vida daqueles que ainda não foram alcançados por Cristo. Então, muito cuidado, se a sua fé tem tornado você uma pessoa fria, apática, tem alguma coisa errada. Talvez não entendemos direito o que Deus está esperando de nós. Cuidado para não atropelar as pessoas. Se precisar fazer isso, entenda com carinho que eu vou te falar. Faça com amor. Faça com carinho. Não deveria haver violência física ou verbal na casa em que Cristo é chamado de Senhor e Rei e Salvador. Não deveria haver. Se há, tem alguma coisa errada com a forma que nós entendemos a palavra do Senhor. E a última lição que eu quero tirar com você desse texto nessa noite é o seguinte, preste atenção. Deus respeita o nosso espaço de prática do que entendemos ser o certo, mas seja humilde para aceitar Deus corrigir quando entendemos errado. Talvez você pertence a uma fé, estuda a Bíblia há muitos anos, e agora, acessando o conteúdo, os vídeos aqui da Igreja do NASP, você tem aprendido coisas novas. Não procure erros. Não estou dizendo para você aceitar tudo. Não procure erros críticos, mas tente avaliar esse conteúdo com sua vida. Se sua vida estiver de acordo com a palavra de Deus, Deus continue abençoando você, dirigindo sua vida. Mas se você tem percebido na própria palavra do Senhor que o que você aprendeu até agora é errado, pratique o que é certo. E eu vou te pedir outra coisa, não tente revolucionar a igreja que você frequentava, porque Cristo alcançou você. Não critique a igreja da qual você saiu, porque Jesus não chamou você para criticar pessoas, Ele chamou você para salvar pessoas. Tá bem? Então, fica o desafio para essa semana. Uma semana sem mentir. Você aceita o desafio? Você tem esse desejo de viver uma vida de maneira verdadeira, sem enganar ninguém, sem mentir para ninguém, para que Deus possa continuar revelando, corrigindo e dirigindo sua vida? Se você quer, se você aceita e acredita, eu convido você a fechar os olhos e orar comigo nesse momento. Grande Deus, ajuda-nos a aprender com as histórias da vida de Abraão. Nos guia, Senhor, no Teu caminho e nos dê a Tua paz. Nos dê força, Senhor, para passar, para aceitar esse desafio de passar uma semana sem mentir. Nos dê forças para manter a verdade. E quando a mentira for inevitável, ajuda-nos a ter o silêncio em nossos lábios. Abençoe esse amigo e essa amiga que nos acompanha e nos dê a Tua paz, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que Deus abençoe você, conduza a sua vida. Nós temos um encontro no próximo domingo. Deus abençoe você. Até lá.